procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Marcado. Tô indo. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Armando explosivos. Sob ataque! Thank you.
sobreviver vai garantir remobilização. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Ainda não morri. Ainda não. Você evitou os atiradores do inimigo. Bom trabalho. Esse é o gulag. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Vamos lá! Você sempre pode sacanear os desgraçados enquanto espera. Dá uma xingada neles. Ou acerte a testa deles com uma pedra bem jogada. Tem uma luta começando. Se prepara pra luta. Você é o próximo. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Você vai preparar para a remobilização. Suprimentos localizados. Assegurar a posição. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Eles embarcam no lugar. Próximo objetivo localizado. Objetivo primário realizado. Caixas de suprimento encontradas. Tem um vendedor aqui. Pode ter o que você precisa. Que isso, caso tenha. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Armamento aliada a caminho. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Radar pessoal aliado acima. Preciso de suporte aéreo para esse alvo. Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Contato inimigo! Okay, boa! Fogo! Levanta!
Tô indo, segura. Alvo, vem aqui! Tô sob ataque! Seguindo. Armando explosivos. Tô vendo o dispositivo. Achei um posto de socorro. Objetivo primário realizado. Caixas de suprimento encontradas. Achei um posto de socorro. Inimigos na área! Contato! Atualizados. Vá até a próxima localização. Você não pode morrer ainda. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização.
Objetivo primário realizado. Caixas de suprimento encontradas. Se não tiver dentro do círculo, é melhor sair daí. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Tem um vendedor aqui, se tiverem dinheiro. Tô indo lá. Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Tá se aproximando. Realocando a zona segura. Alguém precisando disso aqui? Caixa de armamento aliada a caminho. Munição aqui. Aliada acima. Começando uma leitura de radar. Fante inimigo acima. Tem uma grana aqui. Marquei um equipamento. Está chegando. Dinheiro no chão. Indo por aqui. Seguindo. Seguindo. Indo por aqui. Vante inimigo acima. Thank you.
Vamos, vem aqui! Marcado. Aviso! Tô indo. Ataque aéreo. Movimentação inimigo! Vamos. Marcado. Alvo avistado. Contato inimigo. Marcando alvo. Você tem permissão para atirar? Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Calma. Por aqui. Nada. Alguém falou por aqui. Ali. Indo. Alguém precisando disso aqui? Alguém precisando disso aqui? Salvei teu povo! Errei, certo. Mas a gente volta mais forte da próxima vez! Achei blindagem. Mede o calibre aqui. Mede o calibre aqui. Achei médio, capitão. Vou por aqui. Médio calibre.
aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. I haven't done my hair and makeup yet, so. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Soldado, atenção, o gás está se aproximando. Marquei muito, marquei muito. É melhor seguir para a zona segura. Zona de entrega marcada, se prepare! Alguém precisando disso aqui? Ponto de aterrissagem marcado, vamos nessa! Sobreviver vai garantir remobilização. Ativado. O seu companheiro de equipe está acabado. Voltando para baixo. O seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de na AO.
Sistema Clove ativado! Já se aproximando! Sistema Clove em uso! Acabou! Puta merda! Você tá bem? Você tá bem? Seu companheiro de equipe tá acabado. Voltando pra base. Você ganha a sua liberdade. Vamos lá. Se prepara. Você é o próximo. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, já era. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Para remobilização. O seu aliado foi liberado para remobilização. Marquei um equipamento. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Vendo o dispositivo. Tiro aqui! Vá até a próxima localização. Armamento aliado a caminho. Já chegando. Nova zona segura localizada.
indo. Movimentação! Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Seguindo. Veículo leve, por aqui. Alvo, vem aqui!
Fuzil de assalto localizado. Procurando uma blindagem corporal. É pra avisar. Blindagem aqui. A gente devia ir para a zona segura.
está no top 10. Ótimo trabalho. Movimentação. Todo mundo para a zona segura agora. Movimento alvo eliminado. Vamos lá. Saindo. Movimentação. Eu estou a responder. É. Two punch. 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7
Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Marque um ponto para sua equipe. Lidere eles. O gás está se aproximando. Marquei um equipamento. É melhor seguir para a zona segura. Copia. Marquei um equipamento. Cadê? Alguém precisando de você. Hostil chegando na área. Elimine todos os alvos na AO. Movimentação inimiga! Movimentação inimiga! Marcado. Tô indo. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. De equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. Contato. Seu aliado foi liberado para remobilização. Estou indo. Ali. Deixa pra lá. Ainda não morri. Ainda não. Ainda não morri. Segura. Ainda. Levanta e luta! Alvo avistado! O seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Ele está com uma chance de remobilização. Enviado pro Gulag. Sistema Drone ativado. Eles vão por uma chance de remobilização. Contato. Inteligência assegurada. Está chegando. Aliado remobilizando para AO. Seu companheiro de equipe levou uma daquelas, mandando pra casa. A nossa equipe está na zona segura.
Tá tudo bem, vai dar certo. Vante inimigo acima. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha a sua liberdade. Vamos lá! Você é o próximo amigo. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco.
A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Marque um ponto para sua equipe. Lidere eles. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Vamos nesse lugar. Pulamos lá. Alguém precisando disso? Alguém aqui? Precisando disso aqui? Alguém precisando disso aqui? Em atividade. Acaba com isso. Bem, pessoal, vamos trabalhar. Uma equipe Xinga tá te caçando. Fica alerta. Marcado. Tô indo. De equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. O seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. Você ganha a sua liberdade. Presta atenção. Você vai estar lá daqui a... Você pode enganar os desgraçados. Dá uma chegada neles. Ou acerte a testa deles com uma pedra bem chocada. Presta atenção. Você vai estar lá daqui a... Você é o próximo amigo. Se prepara. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você vai... Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda.
Contato! Alvo avistado. Indo. No chão. Alguém precisa de blindagem corporal? Contato. Drop em uso. Movimentação inimiga! Eu dirijo, correto.
né? Vou junto pra dar apoio. Isso aí, cabeça erguida. Plante aliado acima, começando varredura de radar. Plante aliado acima, começando varredura de radar. Abortar o contrato, acabou. Está chegando. Zona segura realocada. Plante inimigo acima! Todo mundo para zona segura agora! Suprimentos prontos para coleta! Vante inimigo acima! Próximo objetivo localizado. Vante inimigo acima.
objetivo localizado. É isso, caso queira. Médio calibre aqui. Errado zero. Mas a gente volta mais forte da próxima vez. Procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Marca um ponto para sua equipe. Deixa pra lá. Engaja se aproximando rapidamente.
É melhor seguir pra zona segura. Eu disse, achei isso, caso queira. Praticar sua mira enquanto espera. Provocar os seus inimigos é um bom jeito de entrar na cabeça deles. Uma pedra bem jogada também. O seu companheiro de equipe levou uma daquelas. Andando pra casa. A luta começou. Você é o próximo. Se prepara. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Te viraram do avesso aqui. Vamos te levar para casa. A sua equipe pode te comprar de volta se tiverem dinheiro. Contato! Colete balístico. Eles varreram o lugar. Cuidado com os hostis.
Indo. Marquei um equipamento. Ali, indo. Ali, indo. Mande inimigo acima. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Entrando. Contato inimigo. Dinheiro no chão. Baixo calibre aqui. Entrando. Movimentação. Caixa de armamento aliada a caminho. Nova zona segura. Levando tiro aqui. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Você não pode morrer aí. Mas a gente volta mais forte da próxima vez.
Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Está se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Marquei um empreendedor marcado. Soldado inimigo a caminho. É matar todo mundo. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Aqui, encontrei o helicóptero pra gente. Próximo objetivo localizado. Piloto isso. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Veículo leve. Por aqui. Deixa que eu piloto isso. Fã de inimigo acima. Para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha a sua liberdade. Tem uma luta começando. Você é o próximo amigo. Se prepara. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você dá um jeito neles ou capture o objetivo.
sua equipe pode te comprar de volta se tiverem dinheiro. Estamos dentro do círculo. Se preparem para o ataque. Achei um helicóptero. Seguindo. Vante inimigo acima. Tem um vendedor aqui. Pode ter o que você precisa. É isso, Cazuqueira. Dinheiro no chão. Seguindo. Caixa de armamento aliada a caminho. Já chegando. Nova zona segura localizada. Vante inimigo acima. Tem um vendedor aqui se tiverem dinheiro. Vante inimigo acima!
Blindagem aqui. Sim. Tá chegando. Marquei um equipamento. Movendo a posição. Blindagem aqui. Vendedor marcado. Movimentação! Copiar. Esquece. Tô indo, segura. Chegando. Zona segura realocada. Movendo a posição. Ali. Indo. Indo por aqui.
Voltando. Movimentação. Deixem pra lá. Deixem pra lá. Voltando. Seguindo. Inimigo! Tô indo, segura. Marcado. Tô inimigo! Indo. Marcado. Tô indo. Movimentação! Contato! Chegando, marcando nova zona segura. Tô indo. Esquece isso que eu disse. Indo por aqui. Contato! Alvo avistado! Baixo calibre aqui. Blindagem. Detalhes extras aqui. Seguindo. Tá chegando! Movimentação! Movimenta... Cartuchos de escopeta marcados. Marcado. Tô indo. Seguindo. Esquece, deixa pra lá. Ali. Indo. Esquece, deixa pra lá. Inimigo! Alvo, vem aqui! Movimentação!
chegando. Nova zona segura localizada. Caixa de armamento indo até você. Alvo avistado. 25 ali. Ainda ativos na AO. Alvo avistado. Contato. Aqui, por aqui. Isso aí. Mantenha um equipamento. Movendo posição. A nossa equipe está na zona segura. Você chegou ao top 10. Seguindo.
Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Agora é a hora da verdade. Soldado inimigo a caminho. Marca um ponto para sua equipe. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Assegurar a posição. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Próximo objetivo localizado.
Contato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Armamento indo até você. Plante aliado acima, começando varredura de radar. Indo por aqui. Deixem pra lá, pode desconsiderar. Deixem pra lá. Movimentação! Achei uma grana aqui. Tempo. Por aqui. Bastante grana aqui. Bastante grana aqui. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Próximo objetivo localizado. Movimentação! Caixa de armamento aliada chegando.
inimigo acima! Tá chegando! Zona segura realocada! Médio calibre aqui! Objetivo primário realizado! Caixas e suprimento encontradas! Projéteis para lançador marcados! Indo por aqui. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Marquei um equipamento. Vendedor marcado. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. O seu aliado foi liberado para remobilização. Tô vendo um pacote de ajuda. Vou levar isso. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto! Inimigo! Pavo, vem aqui! Pavo, vem aqui! O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Inimigo! Movimentação! Atenção! O seu aliado levou um sacode. Voltando para a base. Band inimigo acima! Blindagem aqui. Armando explosivos. Abatido!
se aproximando, realocando a zona segura. Abortar o contrato. Acabou. Marquei um equipamento. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Chegando, marcando nova zona segura. Indo por aqui. Seguindo. Está sem tempo. Deixa comigo. Abortar contrato.
Já chegando! Saindo. Movimentação! Alguém precisando disso aqui? Preparando. A sua janela está se fechando rápido. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Caixa de armamento aliada chegando. Tô vendo um pacote de ajuda. Só restam 25. Mantenha o bom trabalho. A nossa equipe está na zona segura. Vante inimigo acima! Alvo marcado! Quem tá chegando? Zona segura realocada. Tô indo lá. Estamos dentro do circo. Se preparem para o ataque.
contato inimigo. Já chegando. Nova zona segura localizada. Nove inimigos ainda em atividade. Vamos à caça! Está se movendo! Indo por aqui. A gente devia ir para a zona segura.
procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Alguém precisando disso aqui? Vamos pra zona segura. Cheio isso, Casquinha. Soldado inimigo a caminho. Movimentação inimiga. Marcado. Tô indo. Contato inimigo. Se sobreviver, ele pode remobilizar. Marcado. Tô indo. Andando pra casa. Inimigo derrubado. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Usando distração. Sua equipe pode te comprar de volta se tiverem dinheiro. Achei isso, Casquinha.